Nossa, Deusa, muito grande. Tá parecendo um uniforme do time de basquete da China. Assim que é bom que não marca na calça e não incomoda. Ai, mas não é muito grande, não, de usar. Meu marido, ele gosta assim, sabe, mais enfiada na bunda. Esse não é aquele calção antigo? Minha filha não vai mais usar. Pai, é. Você vai me levar no estádio, hein? Você tem que torcer pro time do pai, mano. Tem essa de três dedos, hein? Gol! Vocês mataram meu cachorro, porra! Mas deu nome mesmo, meu Santana, cidadão. O senhor, além de irresponsável, é surdo. Deixa eu resolver dar um tapa no teu ouvido! Aí não tem problema, porque eu tô acostumado a lidar com animal. Pera aí. Tem animal aqui, hein? Pra te apresentar meus cachorros. Galera adorava comer carne de ladrão. Meu amigo, 6 meses, 30 quilos já. Rhodes e Salomé. Lindo, né? Eu acho que você tá precisando ver mais de perto. Eu não quero que você se aproxime daquele filha da puta! Você tá me entendendo? Você tá fazendo certo. Senta! Matar é foda. Não é só apertar o gatilho, não. Tem que olhar na cara do cara. Olha isso. Isso aqui é um tubarão, rapaz. Quer entrar?